A gente se vê amanhã, 14h. Na sexta-feira, tem Joãozinho do Exu, ao vivo, forró pé de serra, bomba, genuíno mesmo. Tá bom? Beijo. A gente se vê. O Alisson Andrade, beijo no teu coração, meu amado. Vou esperar o dueto aqui, vocês dois. Vamos combinar, né? Vai ficar bonito, viu? Vai ficar bonito. E a gente se vê. Obrigada, amor. Obrigado também pela oportunidade, viu? Encerra o programa cantando, tá bom? Vamos lá. Essa vai pra você, Yáscara Kelly. Um grande abraço.